Fala pessoal, tudo certo? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, hoje estamos aqui de Nocturne na Jungle. E rapaz, tentaremos fazer aí a build do Mastery no Nocturne. Será que isso aí vai dar certo? Será que isso aí vinga? É exatamente isso que eu respondi aí pro Loss, que foi quem comentou isso aí. Eu falei, pô, mano, por que não tentar fazer, né, cara? Isso aqui, mano, vai ser bem interessante. Pra quem não sabe, eu jogo de Nocturne. Nocturne é um dos campeões que eu tô utilizando na minha pool. Inclusive, antes de mais nada, né, o pessoal que acompanha o nosso canal secundário R2.0 aqui no YouTube, que pra quem não sabe é o canal onde eu posto só as partidas ranqueadas lá, tentando subir de elo. Rapaziada, lá vocês sabem, eu jogo de Doutor Mundo, jogo de Hecarim, jogo de Shyvana, jogo de Nocturne. Vira e mexe quando os campeões... O Hecarim acho que não apareceu lá ainda, velho. Não sei, vou ter que ver isso aí depois. Mas enfim, vocês estão vendo lá que tem uma porrada de campeão. Fica aqui o meu convite, vocês aí que gostam de partidas mais tryhards, mais sérias. Quem quiser, velho, conhecer o nosso canal R2.0, deixo sempre o link aí na descrição. Se eu lembrar, eu coloco aí no campo dos comentários, mas geralmente fica só na descrição mesmo. Dá uma conferida lá, velho. O canal tá sensacional, o conteúdo tá muito bom também. E pro pessoal que gosta de partidas mais sérias, velho, lá é um prato cheio. Demorou? Hoje, então, eu vou... Bom, né, como eu falei, né, o Nocturne é um campeão da minha pool. Mastery é outro campeão da minha pool também. Nunca vi, até hoje, um Mastery com build de Nocturne. Obviamente, né, não é algo normal que a gente vá ver por aí. Eu resolvi fazer pra ver como que fica, velho. O máximo que eu vi foi a galera fazer uma espécie de mescla, né, de attack speed lá com rei destruído, por exemplo. Junto com o... Como é que é o nome daquele item, cara? O quebra-passo. Só que aí a itemização deles já parte direto pro off-tankzão, né? Padrão. Que seria cutelo, que seria death dance. Essas coisas aí, tá ligado? Coisas mais... builds mais normais, né? Itens mais padrões para o Nocturne em si. Eu nunca vi, confesso pra vocês, um Nocturne de Grevas, um Nocturne de Kraken. Apesar de que o Silvio falou que já viu uns de Kraken e fala que bate muito. Eu mesmo nunca vi. Então, pessoal, vamos ver se a gente consegue aí tá fazendo, certo? Se eu gostei, é de extrema importância, então, por favor, meu querido, caso você queira me apoiar aqui no canal, não se esqueça de deixar o seu like, manda um feedback aí por parte dos comentários, que isso faz muita diferença também. A gente tá inacreditavelmente falando, será que esse termo existe? Inacreditavelmente falando, contra um tanquente na jungle. Eu não vou nem utilizar aqui o meu horror indescritível na selva, porque pode ser que eu tome invade, então, por mais que eu tenho a skill pra usar aqui. Eu vou guardar ela pra caso, né? Role um invadezão ali do sapo imundo do caralho. A gente poder fazer alguma coisa. Como eu não jogo, né? contra o tanquente todo dia. Dá aquele certo medo, né, cara? Porque a gente não tem que ter medo dos campeões do meta, não, cara. A gente tem que ter medo do inimigo que a gente não conhece. É basicamente isso, rapaziada. Você não tem que ter medo contra aquele cara. Você sabe que a match é fácil, que a match é difícil. Tem que ter medo contra aquele cara que você não conhece a match, meu parceiro. Imagina agora, ele tem uma ward aqui, vindo daqui pra cá, pulando e... Vral, meu ataque, porque eu gastei a minha cordinha. Seria... Bom, seria bem feito, né? Pra mim, porque eu usei no último campo, mas não quis acreditar que ele viria. Beleza, eu vou dar um ping no negócio de baixo, eu acredito que ele esteja por lá. Engraçado que o meu Gnar tá descendo aqui. Mano, muito raro os caras... Pegarem presa e descerem, mas foi justamente no time, né, dele avançar a rota e descer pra guardar. Então, beleza, velho. Parabéns pro meu Q aí, velho. Foi sensacional, meus queridos. Sensacional. Se tiver alguém que não manja como o Nocturne funciona, vou dar uma palhinha pra vocês. A passiva do campeão é Lâminas Sombrias. De tempo em tempo, você vai dar um ataque duplo em área, certo? Um ataque duplo, não, perdão. Olha, eu tô me acostumando aí com os negócios do Mastery, cara. Não, velho, ataque duplo não, cara, ataque duplo não. Lâmina Sombria, cara, de tempo em tempo você vai dar um ataque mais forte. Esse ataque mais forte vai te dar um pouco de cura e ele vai bater em área. Num resumo, é isso. O Q do Nocturne é isso aqui, ó. Você vai deixar um rastro no chão. Se esse rastro pegar no inimigo, ele vai plugar no inimigo. Aí o rastro vai ficar seguindo ele. Dentro do rastro, o Nocturne tem attack speed aumentado. Perdão, dano de ataque aumentado e velocidade de movimento aumentado também. Beleza? Eu vou estar fazendo full clear aqui, pessoal, de novo, de Nocturne. Apesar de ele ter um kit bem maneiro de skill, vocês estão vendo que o mid dos caras tá ali do meio pra trás, o top dele está completamente equado e o bot, onde é que eu era pra eu pegar uma kill, eu fiz rotação contrária, né? Então, F total. Então eu vou simplesmente ficar no farmzão aqui mesmo, tentar rushar o nosso 6 e a partir do 6 o negócio vai ficar embaçado pros inimigos, que a gente começa a... Mano, a gente começa literalmente a voar pelo mapa. Então... Isso vai ser bem legal. O W do campeão, proteção das trevas. Num resumo, é isso aqui, ó.
Pronto, é esse escudo que dura um segundo. É um segundo que dura? Um segundo e meio. Ele basicamente bloqueia a próxima habilidade que você for tomar. Então, se você for tomar, por exemplo, a Ultimate Doom Malphite, já que tem Malphite no nosso bot, se eu fosse tomar, por exemplo, uma Ultimate Doom Malphite e usasse meu W, naquele tempo ali, que eu batesse, se eu tivesse com o shield ali ativado, né, nesses um segundo e meio, basicamente, eu não tomaria o CC, não seria jogado pra cima e eu não tomaria o dano também. Beleza, Tanquinho está com 29 de farm, a gente abriu 11 de farm em cima do menino, o que é maravilhoso. Tô vendo aqui uma suposta entrada já já, hein? O cara pegou 6, velho. Putz, aí de vez que o Garenzão vai ficar com medo até o 6 dele, então não adianta querer forçar. Vou aproveitar, velho. Vamos rapidão pegar mais um campo. Não gastei minha passiva correta aqui, era pra ter dado um pouco mais, mas tudo bem, não tem problema não. Estamos quase na metade dos 5 já, velho. Caraca, o fecha-pau tá maluco ali, hein, velho. O cara gastou o flash, beleza. Muito interessante, velho. Muito interessante. Killing spree inimiga. Vê se a gente consegue fazer alguma coisa aqui, mano. Caramba, a gente vai ter um bom desafio, hein, rapaziada. Teremos um bom desafio. Por que que o meu Gnar não tá puxando isso aqui? Não entendi, mas tudo bem, né? Ele tinha ward aqui, exatamente onde é que eu tava. F total, velho. Beleza, deixa eu, antes de mais nada, né, antes que eu me esqueça que eu tenho que fazer essa buildzinha aqui, velho. Deixa eu comprar esses itens e vamos que vamos, velho. O Arunga nasceu na botside, talvez dê pra gente pegar ele lá embaixo. Se eu conseguir pegar ele e o Blue, eu pego o level 6 e a gente já encaixa um gank direto no bot. Já vou até avisar aqui, assim que eu pegar 6, vou direto no bot. E dá pra pegar porque vai nascer os dois campos aqui, então na pior das hipóteses a gente pega de qualquer forma. Como esse Nocturne vai agir, né, perante os inimigos? Vai ser uma boa pergunta. Como é que vai ser isso aí, né? Porque eu não vou dar aquele dano burst que o Letalidade daria, né? Com o Eclipse. Mas eu vou ter um DPS maior do que eu teria com o Quebra-Passos, por exemplo. Só que pra isso eu vou ter que bater, entendeu? Mano, obrigatoriamente eu vou ter que conseguir dar... encaixar os auto-ataques, entendeu? Senão, já era, mano. Eu já mandou um esquece bot. Ô, meu amigo, eu não posso esquecer bot, velho. Com esse campeão aqui, essa opção ela não existe, meu jovem. Essa opção não existe. Só ulta o cara, que eu ulto também. É isso, meu amigo. Malphite já sinalizou que ele vai ir. Beleza. Malphite tá 6. Pronto. Simples assim. Neutralizado pra nossa Vayne. Coisa linda, coisa bela. A gente ajuda aqui a avançar agora a lane, pessoal. Rapidinho, já que ela quer ficar de palhaçada trocando ali com o Thresh. Eu vou... ajudar o brother a puxar, mano. O tanque quente tá no top. Pô, pra vocês verem como que é difícil o brother fazer o básico, hein, velho. O cara jogou praticamente toda a nossa movimentação fora, velho. Não quis que eu gankasse. Fui lá. Aí o cara ainda se mata pro trash. Complicado, hein, rapaziada. Complicado, hein, mano. Cadê um tanque quente aqui no top? Isso aqui funciona? Não. Só pra saber mesmo. E o trash tá vindo guardar aqui em cima. Oh, shit. Tentar me posicionar de um jeito. Olha lá. Do jeito que ele não consiga entrar aqui dentro com a sentença dele, velho. Sentença? Ou é o Esfolari? Sentença, né? Sentença, sentença. Cara, como eu gostaria que o nosso Aurélio ele se ligasse no que tava acontecendo ali ao redor dele, viu, pessoal? Caramba, rapaziada. Caramba, mano. Como eu gostaria... que o Aurelion se ligasse no que tava acontecendo aqui, velho. Poxa vida, mano. Vayne, por favor, você tá level 5, amigo. Você não consegue... ai, meu Deus, gente. Ai, meu Deus, gente. Por que é tão difícil, velho? Eu com essa vida também não posso fazer muita coisa, velho. Eu com essa vida também não posso fazer muita coisa. Usar o W aqui só por precaução. Vai, rapaziada. Só por precaução. Se o cara me ultasse... bom, se o cara me ultasse, eu acho que eu só tiraria o dano da primeira bolinha, tá? Eu acho que as outras bolinhas eu ia tomar o dano igual, pra ser bem sincero com vocês. Eu raramente também jogo de Syndra quando eu tô de Nocturne, mas se eu não me engano é isso que acontece. Eu tiro o dano da primeira bolinha e as demais, elas... o dano entra. Beleza, velho. Olha que coisa interessante, cara. Aconteceu, mano, muita treta nesse meio tempo aí. A Vayne era o cara que tinha morrido as 4 vezes lá do bot, agora 5, né? O Malphite não morreu nenhuma. Cara, dá pra gente tentar dar uma investida no parceiro ali de baixo, apesar de que é bem contraditório, né? Geralmente quando um cara começa atrás, velho, a gente já não prioriza ele em si, mas
Eu não sei como é que o meu Nocturne, velho, vai crescer no jogo. Eu não sei se ele vai crescer, né? De uma forma saudável. Ou se ele vai ficar muito ruim, pessoal, com essa build. Então, na dúvida, eu vou tentar ajudar o meu amigo. Tipo esse cara aqui no top, ó. Dá pra gente tentar matar ele agora. Ele vai virar mini. Possivelmente o Garen só vai reto pra cima. E a gente tenta pegar o abate. Pero que sim, pero que no. Não é possível, cara. Esse maluco tem muita paciência. Que isso, rapaziada. Mano, eu vou entrar aqui de novo. Não é possível que não tenha ward aqui, velho. Do nada o cara começou a ir pra trás. Que isso? Gente, que absurdo, viu? Que absurdo. O Thresh não me viu. Bate nele, amigo. Cara, eu vou ter que flashar, porque eu vou tomar ult do Garen e eu vou vir a falecer, meu irmão. Eu vou dando dano de longe, pessoal. É o que eu posso fazer. Pô, meu Gnarzinho também, coitadinho, cara. Nada dá certo pro brother, véi. Nada dá certo pro brother. Queria ver se eu consegui de alguma forma chamar a atenção do parceiro ali, velho. Pra ver se o cara tenta me tacar algum skill, coisa do tipo. O cara tá me pingando, mas eu não posso fazer absolutamente nada. Não tenho mana pro meu Q, não tenho mana pra nada. Nada. E ele tá me pingando ali também. Ô, amigo, você tá sendo injusto comigo, viu, cara? Você tá sendo injusto comigo, cara. Olha, mano. Ambos não têm QI pra esperar? Sim, concordo. Nesse quesito, sim. Amigo, a play aconteceu... Calma aí, mano. Aconteceu desse jeito. Não adianta pingar depois que tudo rolou. Fique calmo e jogue o jogo. Sim, hoje eu vou dar uma de pacifista aqui no meio da loucura, tá? Hoje eu vou dar uma de pacifista aqui no bagulho, cara. Ai. Mas beleza, olha só que interessante, cara. A quantidade de attack speed que a gente tem. Eu acabei nem explicando, né, as skills Nocturne ainda. Mas enfim, a passiva do meu W, eu expliquei a ativa. A passiva do W que ganha 30% de attack speed, isso no level 1. Beleza? O meu E é o horror indescritível. Olha só, eu plugo uma corrente aqui no inimigo durante 2 segundos. Se o inimigo não fugir do Nocturne, se ele não sair de perto do Nocturne, em 2 segundos, ele leva a corrente e... Acontece o aterrorizar em cima do enemy. Aí o cara fica com medo, efeito de fear. Basicamente é isso. Num grande resumo, é isso, meus queridos. Não sei se eu posso ficar aqui, velho. Não tenho gold pra... Não tenho ult pra matar o EZ. E possivelmente passando pelo Thresh no Wave de Minion, rapaziada, não vou fazer nada. Vai ser Q na boca, vai ser E, por mais que eu saia de um CC. O outro eu vou tomar, entendeu? Então... Enfim, rapaziada, isso não... Não irá dar certo, velho, de maneira alguma. Não deveria ter ultado no top, era pra eu ter realmente continuado insistindo no bot, velho. Porque o bot é uma lane muito frágil, dá pra gente matar com muita facilidade. E é isso aí. Mas enfim, então em 2 segundos, se o cara não conseguir sair de perto de mim, ele vai tomar o aterrorizar, que é o Fear. Vai ficar completamente maluco. Diga-se de passagem, meu Deus, eu não tinha gold pra comprar meu item, velho. Eu dei B pra comprar o item e não tem gold, velho, que merda. É porque eu comprei a bota, né? Esquece. Ignora. Mas tudo bem. E cadê, mano? Cadê? E a gente também ganha move speed se a corrente estoura, tá? Se o cara ganha fear, a gente ganha 90% de move speed. Tem isso também. Fora que é dano mágico que a gente causa. Beleza? Dá pra gente tentar ir lá no top de novo, velho. Eu cometo o mesmo erro, velho. O mesmo erro. Só esperar ele gastar esse aqui. Eu posso até morrer aqui. Amigo, me ajude, amigo. Pelo amor de Deus. Você é o range de cara, você precisa bater no cara. Eu não posso continuar, senão eu morro. Obrigado. Gente, difícil encaixar os ganks aqui em cima, hein, velho. Falar pra você, mano. Difícil encaixar os ganks com o Gnarzinho, velho. Amigo, me ajude também. Me ajude. Falei que ia dar uma de pacifista, velho. Vou dar. Vou ficar suave, ó. Lá ele, hein, que vocês vão dar aí, mano. A gente perdeu o Arauto, pegamos o dragão, então vamos rapidão levar a first torre antes do cara com o Arauto. Isso é maravilhoso, rapaziada, maravilhoso, isso é muito bom. O cara pode até ter levado uma torre mais importante, que é a torre do mid, mas beleza. Beleza, no final vai ficar torre por torre e dragão possivelmente por drag também, velho. Então ok, velho, ok. Agora eu já vou fazer o rei destruído. Vamos lá, mano, vamos lá. Eu tô, mano, infelizmente, cara, pô, isso pra jogo de Nocturne, pessoal, isso é horrível, tá? Horrível, mano. Não a build em si. A build também, óbvio, não ajuda muito. Mas é horrível, cara. O fato de eu estar com 4 participações e as 4 serem assistências, rapaziada.
Isso é muito prejudicial, cara. Pra build que eu vou fazer, que é puro dano, é muito problemático, velho. Muito problemático. Mas enfim, seguimos, meus queridos. Seguimos. Não tem ward aqui dentro. Diga-se de passagem que estamos dando um dano bem interessante, hein? Melhorzinho, não fighta dentro do negócio dos caras, não. Por favor, amigo. Ele só vai, né? Ele só vai. Olha o Ezreal onde é que tá também. Caralho, agora o meu time fez muita boa. Não peguei na assistência? Peguei. God. A intenção era não pegar aqui em cima da saída, mas pegar assistência. E realmente, deu tudo certinho, velho. Rapaziada, que depressão, hein, mano? Nocturne dá assistência, velho. Literal, que isso, mano? Não consigo pegar nada que não seja assistência no jogo, gente. Como é que eu vou jogar isso aqui? Pera aí, vai rolar um fecha-pó ali embaixo? Ah, meio, né? Esquisita ali a ult do meu Malphite, mas tudo bem, velho. Tudo bem. E se a gente leva isso aqui também? É muito perigoso passar por aqui. Não, o tanque a gente tá lá embaixo. Beleza, velho. Legal da gente ter Kraken, velho, que a gente dá muito ataque básico junto com Grevas. Pra gente levar a torre e tal, mano, tá show de bola. O problema é que eu preciso ficar um pouco mais tanque, então eu vou fazer possivelmente aí destruído e Death Dance direto. E é o outro item que o Master sempre faz. Mano, essa build até que vai ficar legal depois. Tipo assim, ela só não tá legal agora porque eu comecei atrás, né? Eu fui pegando assistência. E aí é isso. Caralho, rapaziada. Só por isso que não tá full legal, entendeu? Porque eu comecei a pegar muita assistência no jogo e não peguei kill. Então, tipo assim, eu participei bastante, ajudei bastante meu time. Isso é maravilhoso. O problema é que eu não peguei o gold das kills, entendeu? Então eu era pra estar um pouco mais forte do que eu tô agora. Num resumo é isso, mas como vocês viram, a gente acabou de matar um Garen. Que, meus amigos, não está fraco, viu? Nem um pouco. Vocês que viram aí as nossas tentativas de entrada, né? Lá em cima do Garenzão, velho. Vocês viram que o cara tá me deletando. E basicamente foi o que ele fez ali também. Só que dessa vez a gente deleta também. Ok, ó, plugou nele. Só matar, rapaziada, não tem mais segredo. Deu Ezinho nele, o cara, o Q no caso, e o Qzinho plugou. Aí vai ficando rastro ali, como eu falei pra vocês. Por onde o parceiro anda. Cara, eu vou flashar aqui só por segurança, viu? Sério mesmo. Só por segurança pra não tomar o negócio da Syndra. Não vi se ela, se ela chegou ali gastando o stun já. Mas eu não queria que ela me stunasse e jogasse o R. Porque aí, entendeu? Ia ser morte direto. Então foi um flash um tanto quanto duvidoso, mas... Visando que a play deu super certo, mano. Tá ótimo, rapaziada. Tá ótimo, velho. Beleza, moleque. E do nada, pós 14, 15 minutos, sei lá, começamos a pegar umas kills, hein? Inclusive, se vocês estão vendo o vídeo até agora, pessoal, por favor. Gostaria de poder contar com o like de vocês aí, mano. Se não for pedir demais, pessoal aí que nos acompanha diariamente, deixa o likezão na gameplay, mano, para me ajudar, meus amigos. Por favor. Por favorzinho. Até você chegar aqui, meu amigo, já vou ter deletado com isso aqui. Não se preocupe, meu jovem. Não se preocupe. Não, cara. Não, cara. Não, cara. Por quê, velho? Mano, apesar de tudo, vocês estão vendo, né, velho? Mano, a quantidade de coisas que dá errado, velho. Até o que é pra dar certo, mano, vai lá alguém do meu time, mano, faz dar errado, velho. Que isso? Faz errado no sentido de eu não poder pegar o arado pra mim e não poder pegar o gold, tá ligado? É foda, mano. Não pego o XP também. É complicado. Apesar de que o XP eu peguei, né? Ele pegou o broto do arauto. Broto, entre aspas, né? Broto. É broto, fruto, olho do arauto? Enfim, olho do arauto, né? Pegou o olho do arauto. Beleza, a gente tá 3-0-7. Mano, muito forte, tá? Muito forte. Eu não sei como é que é o meu PVP em cima do Tankenshi, mas eu vou testar, viu? Talvez eu morra pro Gary ou pro Tankenshi 1v1. Não morri naquela play do Red. Basicamente porque ele tinha gasto as coisas no Red, entendeu? Mas beleza. Nosso amigo tá tiltado ali, velho. Agora eu vou te matar, meu amigo. Agora eu vou te matar, mano. Parado, ó. Não mexo mouse, não mexo nada, filho. Mano, 2.49 de attack speed, velho. Quando o cara tá sem vida, né? Metade da vida e tal.
Aí 1v1 é sem sombra de dúvidas que a gente amassa, velho. Sem sombra de dúvidas. Ai, se eu tivesse o Arautinho aqui agora, hein, velho. Ai, se eu tivesse... Quer farmar, amigão? Quer farmar, amigão? Vai farmar não, amigão. Não vai dar linguada não, filho. Passa jungle aí e fica quieto, irmão. Passa jungle e fica quieto, mano. Isso aqui é um assalto, meu jovem. Isso aqui é um assalto, meu amigo. Guinarzinho. Tem dragão, meu amigo. Tome cuidado, meu jovem. Não, inacreditável isso, cara. Inacreditável. Mano, o dano que eu dou... Véi do céu, falar pra vocês, hein? O daninho que eu dou. Eu vou rapidão, ó. Tô vendo que eles estão ali fazendo drag. Eu vou rapidão puxar esse mid. Só pra dar uma de João sem braço mesmo, entendeu? Ah, não estamos usando nada. Vou puxar o mid aqui, pá. Mas na verdade o dragão tá sendo feito. Meu Deus. E eles aparentemente têm visão ou o cara só tem noção mesmo de que o dragão poderia ser feito, né? Beleza. Beleza. O EZ tá ali no mid. Eu tô com 1.800 de ouro. Necessito ir para a base, rapaziada. Mentira, cara. Mano, mentira, velho. Mentira, cara. Mano, mentira. Que tem ward aqui também, cara. Meu Deus do céu, rapaziada. Meu Deus do céu. Tem ward em todos os cantos, meu amigo. Tem ward em todos os cantos. Caras, meu Deus. Some daqui, moleque podre. Ô, velho, acalma o coração, senão o banimento vai vir. Fica o recado do seu amigo Sombra. O Arthur nem é uma sombra, né? Ele é um fantasma. Mas tudo bem. Cara, pior que a Aurélia tá... O Aurélia tá tiltado. Mano, a Aurélia deve tá puto já desde o começo do jogo. Você é Rioter? Não, sou o seu amigo de time. Ih, cara, esse cara... Mano, o cara já vai me xingar também já, velho. Já tô vendo tudo já. Pô, o cara tá nervoso, mano. Tô numa pita. Imagina agora, só de sacanagem, todo mundo que fosse ver esse vídeo, reportasse o cara lá na Riot e ia quando o cara ia de ban. Não façam isso, tá? Pelo amor de Deus. Até apesar de que não ia funcionar. O ban, ele precisa... Se eu não me engano, pelo menos o ban, ele precisa ser de um jogador que jogou com o cara pelo menos nas últimas 20 partidas ou algo do tipo. Então, nem tem como vocês fazerem isso, na real. Mas imagina se isso acontecia, hein? Olha, hein? Cuidado, amigo. Vamos mandar um cuidado pra ele, tá? Cuidado, amigo. Cuidado. Gasta o teu quê que você morre, irmão? Gente... Falar pra vocês, hein? Ó! Oh! Olha que eu demorei pra matar esse Garen, tá? Olha que eu demorei pra matar esse Garen, velho. Porra, mas que é isso? Mano, eu dei 4 hits no EZ e eu dei 73 hits no Garen. Essa é a diferença? Ô, louco! Eu já ia falar que a build ficou uma bosta no Nock, mas que isso, pô? Aí também, né? Aí também, filho. Enfrentamos um carry, que é o que, né, o meu buraco tem que fazer. Pô, eu queria tentar pegar desse maluco aqui, velho. Esse cara não merece muita coisa de bom, não, viu? Fala pra ele não, mas ele não merece muita coisa de bom, não, tá? Pelo menos na minha concepção, não tá merecendo muito, não. Ele vai vir roubar meu campo ainda. Não é possível. Não, veio não. Velho, enquanto isso, o pessoal do bot tá levando tudo. Eu só não dou a call de Baron. Alguém tinha pingado ali, velho? É porque eu não sei se eu consigo fazer, viu, rapaziada? De verdade mesmo. Talvez com o Aurelion. Tipo, solo eu com certeza não consigo fazer. Mas talvez com o Aurelion, né? Com o DPS do Aurelion, dê pra fazer, velho. Qualquer coisa, se eu tomar muito dano, eu saio um pouquinho pra ele dar uma tancada, entendeu? Basicamente é isso. Mostrar que eu não tenho smite, olha só, realmente, com o daninho do Aurelion. Não que eu dê pouco dano também, né? Lógico. Mas pra 1v1, rapaziada, não ia conseguir solar isso aqui. Nunca, meus queridos. Nunca. O cara, quando ele é alvo do Baron, pra quem não sabe, ele dá 50% a menos de dano. Tem isso também, velho. Então, beleza, rapaziada. Vamos que vamos, velho. Vamos tentar agora fazer a Guinsoo. Eu falei que eu ia fazer a Death Dance antes por conta de eu estar muito papelzinho. E o legal da Death Dance pro Nock é que ela dá aceleração, né? O que é absurdamente importante visando o coisa dele, né, cara? Visando a ultimate dele, velho. Tipo, basicamente, todas as minhas plays, não sei se vocês notaram, mas basicamente todas as minhas plays, elas dependem do meu R. R cujo qual eu nem expliquei pra vocês até agora, né? Parabéns pra mim também. O R do Nocturne, rapaziada, basicamente, ó, no minimapa ali, vocês podem ver, tem um range, né, ao redor do meu campeão.
Quanto maior o level da minha ultimate, maior será o range. Eu vou pegar aqui só o 16 pra mostrar pra vocês a diferença. Olha só, olha lá no minimapa lá. Esse aqui é o R, vai até na torrezinha ali em cima. Agora ele já passa do inibidor. No caso, ele antes ia até aqui, agora ele passa um pouco até aqui. É a mínima coisa que aumenta? É. Mas faz uma diferença muito grande. O R nível 1 do Nock é horrível, rapaziada. Não tem range nenhum, cara. É realmente muito ruim. Então, por exemplo, agora com a ultimate level 3, eu consigo ultar um cara do outro lado do bagulho. Entendeu? Basicamente é isso. O cara flashou aqui, velho, mas sinceramente eu vou andando em cima do cara. E vou matá-lo, velho. Não adianta. Flashou, curou, irmão. Não tem dessa, meu filho. Não tem dessa. Aqui tu vai mamar, meu parceiro. Mamar. Muito bom. Inclusive, olha só que coisa legal, cara. Passamos pelo 7-1. Pelo menos eu espero que tenhamos passado. Temos. Eu acho que a gente passou sim, velho. Então, viva o 7-1 atrasado aí, mas viva. Está presente mais uma vez. Cara, esse jogo ele foi muito doido, mano. Esse jogo foi muito doido. No final, isso aqui ficou muito interessante ainda assim. Óbvio, né? Não vamos comparar com a build convencional do Nocturne. Pelo amor de Deus. Não vamos fazer isso também. Mas ficou bem interessante, velho. Eu tinha que tentar tirar mais um X1 aqui contra tanque pra ver a eficiência, entendeu? Mas a gente tirou lá o X1zão em cima do Garen, mano. Isso já tá mais do que bom. Olha só o daninho ali que o Gnarzão deu no EZ ali ainda, velho. Quase que o cara vai pra rodo ainda no final do jogo. Como eu falei pra vocês, galera, essa gameplay aqui de Nock, ela foi completamente atípica. Porque geralmente o Nocturne, quando ele pega level 6, ele força as plays e, cara, sei lá, 90, 70... Cara, pelo menos 70% de chance dele conseguir pegar as kills iniciais são dele, tá ligado? A garantia que o Nocturne tem no começo, ela é muito alta. E todas as minhas plays iniciais nesse jogo só me deram assistência, cara. Isso fez com que eu perdesse o tempo ali de fazer o Power Farm ficar forte no começo, tanto que Tanque Enche abriu um nível de vantagem em cima do meu campeão. E eu pegando as assistências não peguei gold suficiente pra itemizar o mais rápido possível os meus itens. Então, de certa forma, cara, eu tava um tanto quanto atrás mesmo forçando o jogo. Vocês viram ali que o Aurélio tava completamente tiltado, a Vayne não queria que eu gankasse o bot. Inclusive, meu primeiro gank no bot foi muito fácil, eu deveria ter continuado focando lá embaixo. O meu maior erro aqui nesse jogo foi ter justamente ido lá pra cima, que foi aquela play lá que o Aurélio jogou depois e tal, começou a tiltar. Nocturne é o típico jungle que não tá nem aí se o cara tá fidado. Claro, se ele não tiver gigante demais, o Nocturne simplesmente chega voando, cara, e dá muito dano. Então, como vocês viram, a play inicial lá em cima do EZ foi muito fácil, foi bem tranquilo de fazer. Eu deveria explorar mais o mid e o bot devido às fragilidades que eles tinham e não perder tanto tempo com o Garen, que foi o que eu fiz. Mas é isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo, velho, por favor, deixa o like aí, se inscreve no canal. Se vocês animaram, eu posso tentar fazer de novo aí uma parte 2, quem sabe, do Nocturne com a build do Mastery, tentando aí aprimorar ou tentando aplicar o que eu aprendi nesse jogo, já que eu nunca tinha feito. O playstyle desse Nocturne é bem diferente. Quem sabe aí eu vou ver se eu trago mais uma partida aí pra vocês com esse Nocturne, tentando corrigir ali os erros que eu cometi nesse jogo pra eventualmente ter um start melhor também e ver como esse Nocturne se sai realmente ali quando você começa maneiro no jogo. Tamo junto, galera. Desejo a todos vocês uma ótima semana e, claro, como eu sempre vos falo, eu vos espero em um próximo vídeo. Tchau, tchau! Essa merda tomou copy e eu tomei no cu. Muito obrigado a você, gravadora, que comprou os direitos da minha musiquinha final dos vídeos do canal. Agora eu te peço um like pra poder comprar essa merda de volta!